Oi, pessoal, bom dia, tudo bem? O objetivo dessa apresentação é falar um pouco sobre a metodologia ágil, DevOps, e também um pouco como juntar as duas para fazer com que as organizações consigam entregar mais rápido para os seus clientes, né, com qualidade, segurança e também baixo custo. Tudo bem? Eu sou arquiteta de soluções, tenho mais ou menos 10 anos de experiência em mercados financeiros, sendo 5 anos trabalhando com a metodologia ágil e mais ou menos aproximadamente 1 ano com DevOps. Né? Então, vou tentar passar aqui um pouco da minha experiência nesse último ano. Eu sou pernambucana, então, desculpa meu sotaque. Eu sou formada pela Universidade Federal de Pernambuco, onde eu fiz Ciências da Computação. Quando eu terminei minha graduação, não sabia muito bem o que eu queria da minha vida, então fui seguir a área acadêmica, fiz mestrado na UFPE também. E depois eu passei 2 anos na França fazendo uma pesquisa em computação gráfica. Aí, quando voltei para o Brasil, ainda sem saber muito bem o que eu queria, eu fui trabalhar no mercado. Eu vim para São Paulo, né? Então estou aqui já tem 12 anos. E entrei no mercado de trabalho, fui trabalhar com empresas de telecomunicações, e também no mercado financeiro, e também com empresas de transportes. Comecei no desenvolvimento e depois eu fui para a arquitetura. Tudo bem? Bom, sem mais delongas, né? Vamos falar um pouco, né, aqui. Quando a gente fala de entrega de software, o método mais tradicional e mais conhecido e utilizado é o waterfall. Nesse modelo, a gente tem o cliente com baixa interação com a equipe de projeto e, muitas vezes, ele participa em alguns pontos, né? No começo, onde é definido o escopo, e ele tem uma interação com algumas pessoas, né? Não com a equipe toda. E, em muito caso, essa pessoa que troca a informação que participa com o cliente para definir o escopo, os requisitos, ele que fica responsável por passar a necessidade do cliente para a equipe que vai desenvolver. E, muitas vezes, acaba acontecendo telefone sem fio. E, para o desenvolvimento, chega algo que não foi exatamente o que o cliente pediu. Nesse modelo, as atividades elas são realizadas de formas sequenciais. O escopo ele tem que ser definido já no começo, tem que estar bem definido, porque é difícil você mudar durante o processo, por ser um processo mais engessado, e a entrega é feita só no final. Então, eu tenho aqui baixa interação com o cliente e ocasionando pouco feedback também. Quando a equipe de projeto entrega o produto final para o cliente, muitas vezes não é bem o que o cliente queria, demorou muito tempo, o custo foi alto, o prazo foi maior do que o planejado e o mercado já mudou. Então, aquele produto não faz muito mais sentido. Aí que surge a metodologia ágil para tentar juntar, né, deixar o cliente mais próximo do desenvolvedor, mais próximo da equipe, para fazer mais interações, né, mais feedback ocorrendo continuamente, tendo um escopo mais flexível e as entregas sendo incrementais. E aí eu consigo, como eu entrego de forma pequena, vou entregando aos poucos, eu consigo errar rápido, aprender rápido com os feedbacks do cliente e corrigir mais rápido ainda para as próximas entregas. Então, eu vou incrementalmente fazendo essa entrega. Só que qual o ponto aqui? Eu consegui juntar o cliente com o desenvolvedor, mas faltou uma outra parte que foi a parte da operação. Então, eu tenho um desenvolvimento ágil, mas a operação ainda não é ágil. E aí, isso acabou ocorrendo um conflito de interesses, né? Por um lado, o desenvolvedor tem a meta, tem que entregar rápido, tem um
prazo a cumprir. E, por outro lado, está a operação querendo manter o ambiente estável, disponível para o cliente e seguro. Então, e aí o que aconteceu, né? O desenvolvedor, por um lado, fez a entrega e tem todo um processo burocrático para chegar isso na mão do operador, que é quem vai publicar o pacote, o produto, e também vai manter. Então, se der algum problema, ele não tem o know-how, todas as informações necessárias para poder manter aquela aplicação, aquele produto. Então, acabou tendo esse conflito. E aí, para tentar resolver esse conflito, fazer com que o desenvolvedor e a operação estivessem mais próximos, aí que surge o DevOps. Na apresentação, acho que do Gustavo, no começo, ele falou muito da cultura, né? Então, normalmente, quando a gente fala DevOps, a gente pensa muito ferramentas. E o DevOps vai muito além do que apenas ferramenta e muito além também do que cultura. Quando a gente fala da cultura, é uma mudança assim, radical. Eu não consigo mudar a cultura da noite para o dia, principalmente na organização. É muito complicado. É uma mudança de mindset. Até o Gustavo comentou a questão da empatia. Então, você tem que pensar no próximo. Você, como desenvolvedor, tem que pensar como é que você vai fazer o cliente ser encantado pelo aquele produto. Como é que você vai pensar na operação para facilitar a vida dele, para ele fazer a sustentação daquela aplicação, para ele entregar aquela aplicação mais rápido, né? E também tem que pensar, o desenvolvedor também tem que pensar na segurança, né? Como é que eu vou garantir que aquele produto não vai ser atacado, né? Não vai ter expor alguma informação sensível do meu cliente. E, como operação, eu tenho que pensar também como é que eu faço para entregar aquele produto rápido, com ambiente estável. Então, aqui, tem que você pense no próximo, né? É uma dica para quando você fala do DevOps, da cultura. Automação. Quando a gente fala de automação, a gente tem que pensar em automatizar tudo, né? Seja o provisionamento da máquina, seja o build, seja o deploy, se possível até o cafezinho para entregar para o desenvolvedor, para deixar ele mais feliz, né? Programando, fazendo desenvolvimento, né? Então a ideia é fazer automação em tudo que possível. E com a automação eu vou dar mais autonomia para o meu desenvolvedor, porque para ele fazer o desenvolvimento dele com qualidade e segurança, eu vou colocar algumas ferramentas que vão barrar, né, caso ele não esteja seguindo aqueles padrões que forem definidos previamente nas ferramentas. Então, consigo dar mais autonomia para ele, né, e garantir tanto a minha qualidade quanto também a minha segurança e fazer com que, através da automação, fazer com que eu entregue mais rápido para o meu cliente também, né? Então, também tenho que pensar na infra. A infra tem que ser provisionada rapidamente. Eu tenho que pensar na padronização. Como é que eu garanto que o meu ambiente de desenvolvimento tenha as mesmas configurações que o meu ambiente de homologação, que o meu ambiente de produção? Muitas vezes acontece de dar um problema em homologação ou em desenvolvimento, não por causa do código que foi mal escrito ou está com algum erro, e sim porque o ambiente está configurado de forma diferente. E aí passa muito tempo, gasta-se muito tempo para tentar identificar o problema no código, sendo que o problema foi na configuração da máquina. Então, é importante você ter a mesma padronização. E um ponto também com relação à segurança, né, que até existe já o termo DevSecOps, né, então você juntar tanto o desenvolvedor, a segurança e também a operação, né, fazer a colaboração de todos, né. E um outro ponto que é muito importante é a questão da medição. Você precisa tirar indicadores. Você precisa saber quanto tempo leva desde a ideação
até a entrega do seu produto, quantos deploys você faz. Então, você precisa de indicadores. E para isso, para tirar esses indicadores, você precisa de ferramentas para fazer monitoração. E com essas ferramentas, você consegue ter feedbacks contínuos. É inviável para uma empresa ter um problema em produção e esperar que o cliente abra um ticket para que você possa agir, né? Se você tiver soluções dentro da empresa que faça a monitoração, você identifica o problema, resolve muito antes do cliente perceber ou chegar a abrir um ticket, né? Então, é importante você ter, né, pensar nisso também, né? Então, DevOps, né, como eu comentei, ele vai um pouquinho além de ferramentas. Então, você tem que pensar como é que você automatiza seus processos, que padrões que você quer utilizar, quer adotar nas suas aplicações, né? E também, importante, a questão da governança. Você tem que governar as aplicações, quem está usando. Então, sempre pense no próximo, tá? E aí, né, juntando os dois, né, o Agile, ele conseguiu, né, de certa forma, assim, o Agile seria, o irmão mais velho do DevOps, né? Então, ele facilitou para que, pensando em soluções MVP, entregas contínuas, e o DevOps, ele vem para fazer com que essas entregas sejam feitas de formas mais rápidas e com qualidade. Então, fazendo uma analogia, eu consigo, com o Agile, sair de um ponto A e chegar no ponto B com uma determinada velocidade. Quando eu falo, quando eu utilizo o DevOps, eu faço isso de uma forma mais rápida. Eu consigo acelerar o meu processo. E como eu tinha comentado, dá maior autonomia para o meu desenvolvimento, para a minha operação, para a minha equipe. E aí, né, fazendo uma comparação entre os três modelos aqui, eu consigo fazer as entregas. Aqui no DevOps, eu já estou juntando também a parte da operação, né? Então, o cliente está mais presente na definição, junto com a equipe do projeto, junto com a operação, né? E, dadas as ferramentas, eu consigo entregar de forma mais rápida, né? Ou seja, no menor espaço de tempo e também com um custo mais baixo, porque eu tenho ferramentas que podem ser utilizadas para auxiliar. E na prática? Bom, na prática tem muitas ferramentas para ser utilizadas. Esse slide nem tem todas as ferramentas, né? São algumas. Existe até um site que mostra uma tabela periódica de todas as com várias ferramentas, né? Mas aí o que acontece? Eu preciso de ferramentas para controlar as atividades que os desenvolvedores estão realizando, né? Montar o meu Kanban, tem um dashboard para fazer esse acompanhamento. E tem várias soluções, né? E aqui fica a gosto do freguês, né? Você pode ir para uma solução open, né? Open source, mais barata. Eu posso ir utilizar soluções pagas também. E assim, infelizmente, não dá para você pegar uma solução de DevOps que o vizinho, né, uma empresa fez e fazer copy-paste para a sua organização. Aqui, você precisa entender o seu modelo de negócio, mapear seus processos, né, e tentar, baseado nisso, né, e também o know-how da sua equipe para poder decidir que ferramentas você vai utilizar, né? Infelizmente, assim, as ferramentas que a gente tem não tem a melhor, né? Ela tem prós e contras, então tem que ver o que melhor cabe dentro de cada organização. Esse tempo que eu venho estudando DevOps, né, apesar de ter sido pouco tempo, eu tive a oportunidade de ir em algumas empresas e conhecer um pouco como elas estão trabalhando, e eu percebi que várias delas utilizam Jira como uma ferramenta para a parte de controlar o backlog, né, de atividades. Para a parte de código-fonte, né, onde é que eu vou armazenar? É importante você ter um controle de versão, você controlar o seu código para evitar que o código
de um desenvolvedor, mate a versão de outro desenvolvedor, que, é, que ele acabou de corrigir um problema em produção, e aí o problema acabou de voltou, né? Então, assim, você precisa de ter um controle de versão para evitar esse tipo de conflitos, né, de merges. Então, tem soluções tais como o Git, né? Só que agora não sei como é que vai ficar com a compra aí da Microsoft. Mas a Microsoft também tem uma solução, tem um VSTS na nuvem, como também tem um TFS on-premise. É, para garantir a qualidade do seu código, né, uma ferramenta que é bastante utilizada é o Sona, Sona QA. Ele, além de qualidade de código, ele também vê cobertura de testes, né, se o desenvolvimento... Se o desenvolvimento dos testes está cobrindo todo o seu código fonte, vê alguns pontos de vulnerabilidade também para garantir a segurança. E também duplicidade de código, né? Então, é bem legal para você identificar quais os problemas da sua aplicação, né, e tentar corrigir, né, melhorando a qualidade para evitar uma indisponibilidade no seu ambiente quando você entrar em produção, né? Tem uma ferramenta que você pode utilizar também para fazer a monitoração, né? Tem várias aqui como exemplos. Tem uma que também é a da NetTrace, né? E aí você consegue analisar a performance do seu código antes dele entrar em produção. E se você perceber que aquela entrega piorou a sua performance, você pode corrigir ela antes de publicar. Então, tem várias ferramentas que podem fazer isso para auxiliar. Para garantir a padronização, né, que eu tinha comentado, o seu ambiente de desenvolvimento ele precisa ter as mesmas configurações que tem o seu ambiente de homologação e o seu ambiente de produção. Tem algumas ferramentas também que você pode utilizar, o Puppet, o Chef, o Ansible, tá? E para orquestrar o seu pipeline, né, você pode utilizar também o Jenkins. Então, assim, na prática, é muita coisa para fazer, é muita ferramenta para estudar, para entender. Infelizmente, não dá para você fazer uma análise de prós e contras de cada ferramenta para ver qual encaixa melhor, né, qual se adequa melhor à sua organização. E, então, ver o que o mercado está usando, aplicar, fazer as customizações necessárias e seguir em frente, né? Um ponto importante também, você precisa compartilhar com a empresa os seus processos, treinamentos. Então, tem algumas ferramentas que você pode utilizar para isso, montando um wiki, por exemplo, né? Tem um caso aqui do Confluence. E para teste automatizado, tem um Selenium, que você pode utilizar para automação de testes funcionais, né? Que é uma plataforma bastante, um framework bastante utilizado. Como também tem algumas soluções aqui para performance, para teste de performance, como um Gemeter. Então, dá para fazer bastante coisa e juntar essas pecinhas, né, essas ferramentas e garantir, né, a velocidade, a qualidade, a segurança das suas aplicações. Bom, e aí, né, para tentar um pouco do que eu já comentei aqui, né, para tentar consolidar, primeiro passo, né? Automatize tudo, né? Então, tanto deploy, o build, provisionamento. Você precisa ter um controle de versão para evitar a questão de um código, né, matar a versão do amiguinho, né? Então, para não gerar conflito. Você precisa desenvolver seu código com qualidade. Tem que pensar em qualidade, em segurança, para evitar que seu ambiente fique indisponível. E você, se o cliente ele tentar entrar no aplicativo, e ele não consegue ou demora muito tempo, muitas vezes ele nem abre reclamação, ele simplesmente deixa de utilizar aquela aplicação.
build uma única vez e deploy em qualquer lugar. Então, tem algumas situações que você gera um build, coloca no ambiente de desenvolvimento, faz os testes, passou, aí você pega o seu código, faz um merge com um outro branch, do branch release, aí gera um outro pacote e joga no ambiente de homologação. E quando você homologa e vai entregar em produção, aí você faz um merge no branch master para poder entregar em ambiente de produção. Então, no fundo, você está gerando pacotes diferentes. Então, o que você acaba entregando lá no ambiente de produção não é o mesmo que você homologou ou testou em desenvolvimento. Erre rápido, aprenda rápido, e corrija mais rápido ainda. Então, hoje em dia, com o mercado muito dinâmico, não dá mais para a gente desenvolver um produto, entregar só daqui a um ano ou mais, Porque o mercado já mudou. Então, mesmo que não seja ainda a melhor solução, você precisa colocar o bloco na rua e aí, através de ferramentas, acompanhar para ver o que pode melhorar e entregar. Outro ponto aqui que é importante também é que todos têm que ser responsáveis pelo seu processo. Não adianta só o DevOps e a operação estar preocupada com o ambiente. A segurança também precisa, os seus gestores também precisam, todo mundo precisa se sentir, fazer parte disso, Senão a gente não consegue encantar o cliente, Que é o ponto mais importante, é deixar o cliente feliz. O processo, quando ele é repetitivo, ele precisa ser automatizado, não faz sentido eu repetir aquele processo várias vezes de forma manual. Então, eu tenho que pensar uma forma de automatizar e ele precisa ser confiável. Melhore sempre, E não adianta eu ter feito todo o desenvolvimento se eu não entreguei ao cliente. Para ele não tá, não recebeu o produto, a demanda, é como se eu não tivesse entregue. Então, eu só entreguei se realmente chegou no cliente, se ele está usando de fato. Até não adianta eu coloquei em produção, mas ninguém está usando. E aí? Talvez eu não fiz uma avaliação corretamente, porque aquele produto não faz sentido para ninguém. Então, aquele ali tem que tirar o quanto antes. E que eu tinha comentado, monitore. Então, você tem que ser mais rápido que o cliente. Você tem que agir antes que ele identifique o problema. E, para terminar, acho que eu até falei um pouquinho mais rápido. Eu queria deixar essa mensagem aqui que eu achei bem bacana, Que vai de acordo com o pensar no próximo, Imagine se o próximo é um psicopata que sabe onde você mora. Então, se você entregar para ele um código que, quando ele for operar, ele vai lembrar de você, ele vai te xingar e ele vai atrás de você e vai tentar te matar. Então, pensem nisso antes de vocês fazerem qualquer desenvolvimento para evitar esse tipo de coisa, Ninguém quer morrer aqui, E aí, aqui eu trago algumas referências que eu utilizei para fazer esse trabalho, essa apresentação, e obrigada.